Boa noite, galera. Um abraço a todos, uma boa noite. Feliz São Pedro a todos. Vou mostrar um pouquinho do meu milho que eu assei aqui na palha. Tá muito legal, mas tá muito gostoso, tá? Mas aí passa lá, mas esses aqui já basta. Só eu, minha esposa e minha filha, tá? Essa é minha gatinha, ó, que tá aqui, ó. Olha o jeito que tá aqui, ó. Vou mostrar a fogueira pra vocês. Ó, como que tá. Fogueira, saiu até a minha, essa aqui, ó. Eu fiz ela, acendi ela às 6 horas. Tem uma madeira verde dentro. Não, ela vai aguentar até 1 hora, 2 horas da manhã, ela aguenta de boa. Tá vendo que bonito aqui, ó. Então tô aqui mais minha esposa e minha filha, só nós 4. Aqui já não dá pra ver mais nada, né, gente? Só pra cá mesmo, ó. Então, olha, ó. E uma boa noite pra todos. Meus inscritos, quem não for inscrito no meu canal, que eu deixa seu like, que eu possa mandar mais uns conteúdos pra vocês. Que é minha garagem, dá pra ver um pouquinho da minha casa. A luminária que tá ali. E esse milhinho aqui, ó, um vídeo básico pra vocês, pequenininho, só pra passar em branco. Dia à noite, noite de, olha, o nome dela se chama Amora. Catando uns bichinhos, quando vou lá, ela quer catar. Minha casa lá, não dá pra filmar, minha esposa quer que eu filme, não tá muito filmado não, tá bom? O milho, todos aí, ó. Todo nordestino adora. Meus inscritos, meus não foi inscrito também. Um abraço a todos. Aí, ó. Isso é uma delícia nordestina, hein, gente? Tem coisa mais gostosa do que isso aí, não, ó. Dá pra ver minha casa um pouquinho assim, ó. De longe. A esposa não quer sair não, porque ela tá meio... Tá com a roupa lá, mas não quer sair não. Uma roupa diferente, meio de outro. Então, aí, ó. Muito bonito aqui, gente, ó. E minha fogueira aqui, ó. Meus irmãos que moram em São Paulo, meus sobrinhos que moram aí na capital, outros moram no interior, em Indaiatuba, Salto, em Itu, em Sorocaba. É tudo espalhado. Minha irmã que mora em São Miguel Paulista. Aí tem bastante parentes que moram em São Paulo. Então eu tô aqui, vim passar uma temporada boa aqui, se Deus quiser. Um abraço a todos e um feliz São Pedro a todos. Tchau, tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser.